esse é meu Rio. Em nosso 9º episódio, nossa viagem internacional com a nossa grande repórter Cida Moraes, diretamente de Beit Alfa, Templo Bahá'í, lá em Haifa. Querem ver? Que magnitude, que beleza, que histórico, que antiguidade. Sky Turismo leva você a Israel, ao Brasil e ao mundo todo. הללויה, על יום שמאיר. הללויה, על מה שהיה ומה שעוד לא היה. הללויה, הללויה, sing the song. Hallelujah, we'll follow along with a single word, a single word. We bless the sky, the sea, the birds, and we fill our hearts with joy. Hallelujah, hallelujah, song of love. Hallelujah, the sun shines above. Hallelujah, the bells all go ringing and dinging from dawn till night. Hallelujah, hallelujah, Bom, a gente está descendo agora, a gente está em Haifa, tá? E a gente está descendo agora num jardim, onde é de uma religião chamada Bahá'í, onde eles cultuam a paz e o amor à natureza. Então vocês vão reparar que as flores estão muito bem cuidadas. ישירו כולם והענבלים הגדולים יהדהדו. A gente pode observar a quantidade de gente subindo e descendo, várias culturas. Realmente, eu estou assim. E para descrever isso com fotografia é impossível. E espero que vocês consigam entender um terço do que eu estou tentando explicar para vocês. Muito, mas tudo é muito bem cuidado. Olha as flores. Eu gostaria que vocês observassem bem esse poste. Como ele é, o detalhe dele feito em ouro. ישירו כולם והענבלים הגדולים יהדהדו בהמון צלילים ואיתנו הם יאמרו הללויה. Esse jardim, ele é bem extenso, são 200 degraus para chegar até embaixo.
Sky Turismo leva você a Israel, ao Brasil e ao mundo todo. Agora vamos ver Akko, uma cidade medieval no meio de Israel. Estamos numa cidade portuária, que era uma fortaleza chamada Akko. AKKO. Aqui é uma fortaleza, fica num lugar super privilegiado de ser visto aqui. A gente está em Akko, uma graça, uma cidade portuária, que era uma fortaleza e feita pelos cruzados. Não sei quantos de vocês visitaram na Europa castelos medievais ou coisas parecidas. A gente está vendo aqui uma construção que não são as construções da nossa região, e sim um pedaço da Europa que é construída aqui pelos cruzados. Os cruzados, como nós dissemos, franceses, alemães, italianos, que saem da Europa para devolver o que se chama devolver o governo sobre a Terra Santa à mão dos cristãos. Onde eles treinavam, né? E por aqui, onde tem essas entradas aqui, tinha os refeitórios, onde eles dormiam. Este castelo é realmente medieval, um castelo que você vê pela arquitetura dele. Eles fizeram uma escada para os cavalos subirem. Então os cavalos tinham facilidade para subir. Escadaria aqui quando estavam em batalha. A gente continua na fortaleza. A gente está andando aqui. Olha para lá de 1.500 passos. Já passou uns 2.000, 3.000, 4.000. E aqui conseguia. Só, olha, são 200 degraus para cima, 200 para baixo, 400. Mas 160 que eu fiz outro dia. Bom, nessa pouca viagemzinha, quantos degraus você imagina que você calcula? Você deve ter chegado para cima dos 1.000 degraus. 1.000 degraus durante essa viagem. Eu vou chegar na grela, toda montada na coxa. São mais de 1.000 degraus que a gente pisou e subiu. Vou chegar em casa e vou ver no meu aplicativo quanto. A gente vai estar, ó, Eu tenho aqui o aplicativo. poupança dura e A pé. lei da gravidade não perdoa, Cida. Ah, não. Não vem que não tem, não. Vai subir. Sobe. Não. É enorme essa fortaleza. Ó, vamos ver se tem buraco. Não, ele mexe. Tudo é um pedaço de pedra. Esse é o mar Mediterrâneo. Para quem não conhece, estou apresentando. Mediterrâneo, gente carioca, Mediterrâneo. Isso tudo porque a Sky, que me trouxe até aqui, gente. Uma delícia. I think I'm gonna be sad. I think it's today. Yeah. The girl that's driving me mad is going away. She's got a ticket to ride. She's got a ticket to ride. She's got a ticket to ride, and she don't care. She said that living with me was bringing her down, yeah. She would never be free when I was around.
don't care. I don't know why she's riding so high. Sure think twice, sure to do right by me. Before she gets to say. E agora, Cesareia, que foi construída para ser a capital de toda Israel. Boa da vida. Cesareia. Estamos aqui em Cesareia. Sure think twice, sure to do right by me. I think I'm gonna be sad. I think it's today, yeah. The girl that's driving me mad is going away, yeah. Ah, she's got a ticket to ride. She's got a ticket to ride. She's got a ticket to ride, but she don't care. I don't know why she's riding so high. Sure think twice, sure to do right by me. O Oriente tinha para exportar para o Ocidente eram os bálsamos e os óleos aromáticos. A gente está falando de uma Europa toda ela idólatra. Nos templos estão fazendo sacrifícios. Sacrifícios é carne e couro queimando, muito mau cheiro. Eles querem transformar isso. Então, daqui saem toneladas de ervas aromáticas para a Europa, para o serviço trabalho da Europa para cá. Before she gets to saying goodbye, sure think twice, sure to do right by me. Said that living with me was bringing her down, yeah. She would never be free when I was around. Bem, a gente está olhando aqui, ó, é onde aconteciam as corridas de bicas. Aqui, ó, os romanos, né, também, digamos que eles gostavam de sacrificar os judeus. Então, os rabinos traziam os judeus aqui para que eles pudessem todos pedirem a vida do judeu que está sendo sacrificado. Então, positivo significava que não mata. E ó, assim era para mandar matar. The long and winding road that leads to your door will never disappear. I've seen that road before. It always leads me here. Lead me to your door. The wild and windy night that the rain washed up. Eu já fiz isso com tantas praias, mas botar o pé no Mediterrâneo eu nunca botei. Come on baby, do the locomotion, בביתה ספר רק שומעת כל חזקה. Come on baby, do the locomotion, במועדות תנועת הנוער בכל מקום, שמתרחצת מגרד הכל בגרון. Come on, do the locomotion with me, קח את ידי ובוא לרקוד איתי. Come on baby, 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 come on, come on, come on, ובוא לרקוד. A gente quer agradecer muito. Gente carioca. Sky Turismo leva você a Israel, ao Brasil e ao mundo todo. E assim chegamos ao final. Semana que vem tem mais. Lembre-se, Canal 6 TVC Rio de Janeiro, meia-noite, sexta para sábado, midnight, meia-noite. Mas antes de terminar, queria mandar um abraço para esse grande ator e amigo, Nuleão Maia, que fez uma referência para mim no programa da Luciana Gimenez. Muito obrigado, Luno, sucesso na sua carreira, você é merecedor. E Luciana, um beijão também. E até semana que vem.